Nosso pai era homem cumprido, ordeiro, positivo. E sido assim, desde mocinho, pelo que testemunhar as diversas sensatas pessoas. Quando indaguei a informação, do que eu mesmo me lembro, ele não figurava mais estúpido e nem mais triste do que os outros. Os conhecimentos só quieto. Nossa mãe era aquele dia em que ralhava o diabo com a gente. A minha irmã, o meu irmão e eu. Mas deu um certo dia, o nosso pai mandou fazer para si uma canoa. Era sério. Ele foi lá e encomendou a canoa especial. De pau de vinhático. Uma canoa bonita, pequena, Mal costavinha da popa, como que vai caber justo relator. Mas ela teve que ser toda fabricada, escolhida forte e arqueada em risco, Própria para desventurar na água. por uns 20 ou 30 anos. Nossa mãe jurou muito contra ideia. Não nada! Seria que ele que nessas artes não vadiava, se ia propor agora pra pescaria de caçada. Não nada! Nosso pai nada anuncia. Nossa casa, no tempo, ainda era mais próxima do rio. Obra assim de nem um quarto de légua. E o rio? O rio por aí, ó, se estendendo grande, fundo, calado que sempre. Lá. Largo de não se poder ver as formas da outra beira. Esqueceu no posto do dia que a canoa ficou pronta. Sem alegria nem cuidado, nosso pai calcou o chapéu e decidiu um adeus pra gente. Ele não falou outras palavras. Não pegou uma tula, trouxa. Ele não fez alguma recomendação. Nossa mãe, a gente achou que ela ia esbravejar, mas persistiu somente alva de palha. Mascou o beiço e bravou.
Você vai? Você fique! E você nunca que volte! Nosso pai a suspendeu a resposta. Ele ainda espiou manso pra mim, acenando de vir também. Por um espaço. Eu temia a ira de nossa mãe, mas obedeci. De vez, de jeito. O rumo daquilo me animava. Chega aqui com propósito, eu perguntei. Ô pai! Pai! O senhor me leva junto nessa sua canoa, pai? Leva! Daí então, ele retornou a mim. E me botou a cabeça. Mas com um gesto me mandando para trás. Eu fiz que vi. Mas ainda virei na bota do mar do passador. Nosso pai entrou na canoa e desamarrou pelo remar. E a canoa saiu seguindo. A sombra dela assim, ó, por igual. Feito um jacaré. Comprida longa. Nosso pai no mar voltou. Ele também não tinha ido para nenhuma outra parte. Ele só executava as invenções e se permanecia ali, ó, lá, naqueles espaços do rio, de meio a meio, dentro, sempre dentro da canoa, para dela não saltar e nunca mais. A estranheza dessa verdade deu foi para estarrecer de toda a gente. Aquilo que não havia acontecia. Daí então, os parentes, vizinhos, conhecidos nossos se reuniram e tomaram juntamente conselho. Nossa mãe, vergonhosa, se portou com muita gordura. Foi por isso, então, que todos pensaram de nosso pai a razão que não queriam falar. Doideira! Foi doideira! Foi doideira assim! Será? Ai, meu Deus! É doideira! É doideira! Só uns achavam então de poder também ser pagamento de promessa. Ou que nosso pai então, por escrúpulo de estar com alguma feia doença, que seja a lepra, já retirava para outra cima de existir. Ali, ó, lá, perto e longe de sua família. E as vozes das notícias se dando pelas certas pessoas. Os passadores, os moradores da esteira, então lá, no afastado da outra banda.
Foi todo que descrevendo que nosso pai nunca que surgia a tomar terra. Em ponto nem canto. De dia nem de noite. Da forma como ele gostava no violão. Solto. Solitariamente. Então, pois, nossa mãe, aparentado nosso, assentava. Que o mantimento que ele tivesse ocultado na canoa se gastava. E ele, ou desembarcava e viajava-se embora para jamais, o que ao menos conduzia mais correto. Ou se arrependia logo por uma vez para casa. No que, no engano, eu mesmo cumpria de trazer para ele cada dia um tanto de comida. Furtada. Foi a ideia que senti logo na primeira noite, quando o pessoal nosso experimentou de acender fogueira em beirada de rio. Enquanto nos alumiados dela se rezava e se chamava Papai! Pai! Depois, no seguinte, apareci lá com rapadura, broa de pão, cacho de banana, enxerguei nosso pai no fim de uma hora tão custosa para sobreviver. Só assim. Ele, no ao longe, sentado no fundo de sua canoa, suspendida no liso imenso do rio. Ele me viu, não remou para cá. Ele não fez sinal. Mostrei de comer.
Depositei lá em cima, ó. No oco de pedra do barranco. Assalto de bicho mexer, pai! E acerto de chuva e orvalho! Isso que fiz e refiz sempre. Tempos afora. Surpresa que mais tarde tive é que nossa mãe sabia desse meio de carne de furtar comida, só se encobrindo e não sabia. Hoje que ela mesma costumava deixar facilitada as sobras das contas pro meu conselho. Nossa mãe muito não se demonstrava. Mandou 21 nosso, irmão dela, pra auxiliar na fazenda e no negócio. Mandou vir mestre pra nós, os meninos. Incumbiu ao pai que um dia se revestisse em Praia de Mar, para conjurar e clamar nosso pai, em vez de desistir da tristonha teima. Ó. E de outra, por arranjo dela e pra medo, vieram os 2 soldados. Tudo que não valeu foi de nada. Nosso pai passava ao lado, avistado ao de luz, cruzando sua canoa, sem deixar ninguém se chegar pego a fala. E mesmo quando foi, dos homens do jornal, que trouxeram a lancha e tensionavam tirar retrato dele. Eles não venceram. Nosso pai se desaparecia lá para Altabando, ó. Aproava sua canoa no brejão de légua até a cureta e junco e mato, e que só ele conhecesse a palma da escuridão daquele. E a gente teve que se acostumar com aquilo. As penas que com aquilo mesmo, a gente nunca se acostumou em cima, na verdade. Eu tiro por mim. Que no que queria e até no que nem queria. Só que o nosso pai me achava. Assim que jogava para trás meus pensamentos. O severo que era de não se entender. De maneira nenhuma. Como que ele aguentava? Fala! Como que ele aguentava?
É de dia, é de noite, com sol, sereno, calor, água fria. E nas friagens terríveis de mediano? Hã? Sem arrumo? Só com chapéu velho na cabeça por todas as semanas e os dias e os meses e os anos. Sem fazer conta do Ciro e do Viver. Ele não cojava em nenhuma das duas beiras. Nem nas ilhas do Rio. Ele não pisou mais em chão, nem capim. Puxa, é ao menos que para dormir seu tanto. E ele fizesse a amarração da canoa em alguma ponta de ilha. Ué, nos consos. Mas ó, ele não armava um foguinho em praia. Ele não dispunha de sua luz feita. Ele nunca mais foi um fósforo. Que consumia de comer? Era só um quase só. Nem que a gente depositava no entre as raízes da gaveleira, ou se não lá em cima, ó. Acauá! Lá na lapinha de pedra do barranco. Ele recolhia pouco. Nem bastava só. E ele não adoecia. E a constante força nos braços. Para ter tido tempo na canoa. Para ter resistido mesmo na demacia das enchentes. Aí, quando lança a correnteza enorme do rio, tudo rola perigoso. É aqueles corpos de bicho morto e pau de árvore descendo, de espanto, de esparro. E nunca mais falou palavra, foi com pessoa nenhuma. Nós também não falávamos mais. Só se pensava. De nosso pai não se podia ter esquecimento. Se por um pouco a gente fazia que esquecia, era só para despertar de novo. De repente, com a memória no passo de outro sobressalto. A minha irmã se casou. Nossa mãe não quis festa. A gente sempre imaginava nele quando se comia uma comida mais gostosa. Assim como no casalhado da noite. No desamparo dessa noite de muita chuva, fria, forte. Nosso pai só com a mão e a cabaça para ir esvaziando a água do temporal. Às vezes algum conhecido nosso achava que eu ia ficando mais parecido com o nosso pai. Mas eu mesmo sabia que isso agora não era verdade, não. Nosso pai virara cabeludo, barbudo,
de unhas grandes, mal imagem, ficado preto de sol e dos pelos, com aspecto de bicho, conforme quase nu. Mesmo desfundo das peças de roupa que a gente de tempo em tempo fornecia. Ele não queria saber de nós. Ele não tinha afeto. Mas por afeto mesmo, de respeito, sempre que me louvava por causa de algum meu bom procedimento, eu dizia: foi pai que um dia me ensinou a fazer assim. O que nem sempre era o certo. Exato. Mas que era mentira por verdade. Mas sendo que, se ele não se lembrava mais, nem queria saber da gente, por que então que ele não subiu e descia o rio? Hã? Pra longe? Pra outras paragens? Só ele soubesse. Mas minha irmã teve menino. Ela mesmo me testou que queria mostrar pra ele o neto. Viemos todos ao maluco. Foi num dia bonito. Minha irmã de vestido branco que tinha sido do casamento. E ela erguia nos braços o nosso menininho. O marido dela segurou para defender os dois o guarda-sol. E a gente chamou: papai! A gente chamou: papai! A gente chamou. Esperou. Nosso pai não apareceu. A minha irmã Chorou. Nós todos aí choramos junto, abraçados. Minha irmã se mudou. Com o marido. Foram dois para longe daqui. O meu irmão também já resolveu e se foi para outra cidade. Os tempos mudavam devagar depressa dos tempos. Nossa mãe terminou também de uma vez indo residir comigo. Ela estava envelhecida. E eu não. Eu fiquei aqui, ó. De resto. E eu nunca podia querer me casar. Eu permaneci com a bagagem da vida. Nosso pai carecia de mim. Eu sei, ali, na vagação, no rio, no erro, sem dar razão de seu filho. Mas seja que, quando eu quis mesmo saber, e firme indaguei, cucu, me diz que disseram que constava que nosso pai alguma vez tivesse revelado a explicação ao tal homem que para ele lhe aprontara a tal caboclo. Sendo que agora esse tal homem já havia morrido. E ninguém soubesse ou fizesse recordação de mais nada. Só mesmo as falsas conversas, sem senso, como por ocasião, no começo, na vinda das primeiras chefes.
Era a chuva que nos tirava mais. Todos temeram foi o fim do mundo. Eles diziam que nosso pai fosse o avisado que nem Noé. E que, portanto, a canoa iria antecipar. Pois agora eu me lembro. Nosso pai eu não podia malsinar. E apontava já em mim uns primeiros cabelos brancos. Eu sou homem de tristes palavras. De que era mesmo que eu tinha tanta culpa. Se nosso pai sempre fazendo ofensa. Eu ri. Pondo perpétuo. Eu sofria já o começo da velhice. Essa vida era só o demoramento. Eu mesmo já tinha achaque, ânsia, cá de baixo, cansaço, perrenguice reumatismo. E ele, de tão doce, menos dia, fraquejar o vigor, deixar que a canoa emborcasse ou que bubuiasse sem pulso na levada do rio, para se despenhar horas abaixo, em Tororoma e no tombo da Cachoeira Brava. Com fervimento e morte, Deus esteja. Apertava o coração. Ele estava lá sem a minha tranquilidade. Eu sou culpado de que nem sei de dor em aberto no meu fogo. Soubesse se as coisas fossem outra. E fui tomando ideia. Sem fazer véspera. Eu tô doido. Eu tô doido, pai! Eu tô doido, pai! Não! Na nossa casa a palavra doido não se falava. Nunca mais se falou. Custando tudo. Não se condenava ninguém de doido. Ninguém é doido! Ou então é tudo. Eu só fiz que fui lá. Um lenço. Paciência mais. Eu estava muito no meu sentido. Esperei.
Por fim, ele apareceu. Aí, e lá, ali, tava ali, sentado há pouco. Olha lá, tava ali, ó, tava lá, de grito. Chamei mais quantas vezes e disse o que me urgia. Jurado e declarado. Eu tive até que reforçar a voz. Ô pai! O senhor tá velho, pai! O senhor já fez seu tanto, homem! Agora o senhor vem! O senhor vem, pai! E agora mesmo, quando que seja ambas as vontades, eu tomo seu lugar, pai! Do senhor! Na canoa! Assim dizendo, meu coração bateu no compasso do mais certo. Ele me escutou, ficou de pé, manejou remunado. Ele proava pra cá concordado. Mas foi quando eu tremi profundo de repente. Porque antes, ele tinha levantado o braço e feito um saudade gesto. O primeiro. Depois de tamanhos anos decorridos. E eu não podia. Por pavor, arrepiado os cabelos, corri, fugi. Eu me tirei de lá do procedimento exatinado, por quanto que ele me pareceu vir da parte de além. E é por isso que eu tô aqui. Pedindo. Pedindo perdão. Sou frio, grave frio do joelho. Adoeci. O que eu sei é que ninguém soube. Sou homem depois desse falimento? Eu sou homem depois desse falimento? Eu sou o que não foi. Vai ficar calado. Eu sei que agora é tarde e devo abreviar com a vida nos rasgos. Mas ó, aumento no artigo de minha morte. Peguem-me e me depositem também numa canoinha de nada. Nessas águas que não param. De longa espera. E eu acima. Eu abaixo. Eu adentro. O rio. O rio. O rio.